Vamos agir para transformar. Com a atitude de cada um de nós, yes, we can. Nós podemos mudar essa história. Claro que nós podemos mudar essa história. Com arte, com dança, com cultura e muito mais. E isso tudo vocês vão conferir no meu livro. No meu livro tem todos os meus projetos de política, de renovação, de inovação, para a sociedade se reinventar. Eu escrevi uma nova história de mudança, de ética, de amor à pátria. E muito mais do que isso, muito mais do que isso. É uma obra que vai ficar para a história. E que daqui para frente nós vamos ter sim um grande país, e que essa obra sirva sim para mestrado nas comunicações sociais, porque a gente mostrou que através da comunicação social a gente pode mobilizar uma nação. O jornalismo social é muito importante. Nós estamos agora na era do conhecimento, e esse conhecimento é esse jornalismo artístico, esse jornalismo inovador, esse jornalismo com atitude, esse jornalismo atuante, esse jornalismo largo, abrangente, para servir a sociedade e ouvir a sociedade. Principalmente ouvir a sociedade. Esse é o jornalismo novo agora. Para que a sociedade possa interagir, porque o mundo mudou, porque nenhum de nós é tão mais importante quanto todos nós juntos, sim, juntos pela ordem, a ordem e o progresso do nosso país. Nós temos que honrar essa bandeira, exatamente isso, e cada um precisa sim fazer a sua parte. A partir do momento que cada um de nós dá um dedinho aqui, outro ali, você não sabe, eu te ensino, você precisa de mim, eu te ajudo, o mundo mudou, a humanidade precisa evoluir, o universo evoluiu, e nós não podemos ficar com essa desarmonia. Nós precisamos nos mudar, exatamente, evoluir. E a evolução humana está onde? Está no conhecimento, está na literatura, está nos livros, tá, sabe? É isso que nós precisamos fazer, queridos amigos. É isso. Então nós, olha, onde que está? Está na leitura, gente. Nós precisamos, sabe, ler para aprender, ler para compreender uns aos outros, ler para nos conhecer melhor. É isso, a leitura é tudo de bom, o ler é prazer, o ler é saber. Quem não lê, não ouve, não sabe enxergar, não sente, não sabe nada. Então a leitura, o conhecimento está nos livros, até para a gente poder entender hoje essa grande ferramenta que é a internet, esse poderoso instrumento de comunicação, que é o maior canal do mundo, é a internet, o maior canal do mundo é o YouTube, é o Google, é essa força gigantesca de pessoas interagindo nas redes sociais, é uma coisa simultânea e nos traz o resultado rápido e eficiente. Eu queria falar uma coisa para vocês muito importante, gente. Esse meu projeto de alimentos, que eu já utilizo há muito tempo, que nos mantém a saúde, que nos mantém a beleza de uma forma econômica, esse projeto, ele é muito bonito, porque vai resolver, sim, a fome dos países pobres da África. Exatamente isso. Então nós precisamos ajudar quem passa fome no mundo. E por incrível que pareça, a gente é uma coisa assim, a gente fica pensando como no governo do PT diz que vão acabar com a miséria. Nós temos, gente, 2 milhões de brasileiros vivendo na extrema miséria. Eu não aceito isso. Eu não me conformo com isso. Então esses alimentos agora, esses alimentos, esse projeto de alimentos nutritivos que eu criei, que eu desenvolvi testando em mim, tudo econômico e bom para ajudar essas pessoas. E eu vou tirar agora. Agora meu próximo passo é esse. É pegar essas pessoas e tirar essas pessoas dessa miséria. Porque não dá, gente. Não dá. Não dá, então não precisa nem eu ir para o governo para resolver isso, eu já vou começar a fazer isso agora. E claro, indo para o governo, para governar esse país, administrar esse país, se for a vontade do povo, votem aqui, se vocês me querem como presidente do Brasil,
Aí sim, aí eu vou ter oportunidade para pegar esse projeto para resolver a fome no mundo, gente. Tem muita gente na miséria. E nós temos que ajudar, nós temos que. Somos todos irmãos. E no futuro, mais para frente, nós vamos falar numa mesma língua, sabe? Então nós temos que preparar agora, sabe? O mundo agora. Para que as pessoas possam ser melhores. Exatamente isso. Por um mundo melhor. Por uma sociedade mais humana, mais justa e feliz, com ordem e progresso na evolução humana. Isso, eu sei fazer. Isso, eu já estou fazendo. Aliás, eu já venho fazendo disso há muitos anos. Mas agora eu vou fazer de uma forma mais direta e resolvendo mesmo o problema de cada um. E a primeira coisa agora, a minha primeira ação agora vai ser essa: resolver a miséria de 2 milhões de brasileiros vivendo na extrema pobreza, que são crianças de 7, 8 anos, são adolescentes. Enfim, nós temos que tirar essas crianças dessa extrema miséria, esses adultos, esses 2 milhões. É muita gente, é muita gente. 2 milhões de pessoas nessa extrema miséria. E nós somos brasileiros, nós temos que cuidar dos brasileiros pequenos, dessas crianças que precisam, nós temos que defender essas crianças dessa miséria de 2 milhões de brasileiros que ainda se encontram na extrema miséria. Isso dói, isso é grave. E nós podemos nos unir e resolver essa situação. Tá bom, queridos amigos, web espectadores? Do nosso Brasil com Amor. Eu volto no próximo programa. Um beijo grande. Obrigada pela audiência, pelos e-mails, pela participação de vocês, por terem se aliado a mim, pelo carinho. Obrigada. Eu volto no próximo programa. Beijo, tchau.